Oi? Vai. Tudo online, já está. É. Olha, gente, então vamos recomeçar agora. E eu quero relembrar duas coisas importantes. A primeira é de que todas as palestras estão sendo transmitidas ao vivo pela internet e nós temos pelo menos umas 400 ou 500 pessoas acompanhando o seminário pela internet. E também todas as apresentações vão estar disponíveis para vocês já a partir de amanhã no site da Academia Brasileira de Ciências, como a gente faz com todos os eventos. Bom, então agora nós vamos ter a última sessão de palestras relacionadas à ciência hoje. A primeira delas vai explorar, vai ser dada pelo professor Frederico Brandini, da Universidade de São Paulo, e ele vai explorar, depois de discutirmos os efeitos nos ecossistemas terrestres, nós vamos agora discutir os efeitos nos oceanos, que são igualmente importantes para todos nós. Tá ok? Então, professor Frederico. Boa tarde a todos. Eu sou Frederico Brandini e trabalho no Instituto Oceanográfico da Universidade de São Paulo. Eu agradeço o convite para fazer essa apresentação. O título é bastante curioso. Eu, para poder explicar o que significa esse título para vocês, eu vou ter que dar um pouco de um certo repertório conceitual a respeito de como é que os oceanos funcionam. Essa frase, me dê metade de um navio tanque de ferro e eu lhe darei a próxima era do gelo, foi cunhada por um americano chamado John Martin, que era um biogeoquímico, especialista em análise de elementos químicos de metais nos oceanos. E eu vou falar um pouco sobre o significado por trás dessa frase, que tem a ver com a hipótese do ferro, né? A hipótese que gerou, que explicou parcialmente as eras do gelo. E vou fazer algumas reflexões sobre a resposta dos oceanos a esses processos de fertilização. Isso aqui. Essa vai ser mais ou menos sobre o que eu vou falar. Um pouco da estrutura e funcionamento dos ecossistemas marinhos, para vocês poderem entender os efeitos e os impactos de fertilização com ferro nos oceanos. Eu acho que é importante que vocês tenham um certo repertório básico sobre como funciona e qual é a estrutura do ecossistema marinho. Por que ferro é importante para o sistema biológico? Sobre a produção primária do fitoplâncton e as absorções de nutrientes. Vou explicar um pouco mais detalhe o que é o fitoplâncton marinho. Um pouco sobre a bomba biológica e o papel do fitoplâncton nesse processo. As áreas que têm altas concentrações de nutrientes, mas pouco fitoplâncton, porque por que esses altos nutrientes não são utilizados? Né? Da onde surgiu essa... Que foi por causa disso que surgiu a hipótese do ferro e desencadeou provavelmente o debate, talvez um dos debates mais importantes sobre a ciência oceanográfica nas últimas duas décadas em relação ao papel dos oceanos no clima global. Vou falar um pouco sobre os resultados de experimentos em maior escala. Larga escala aqui não é a escala de geoengenharia, ainda são experimentais também. E falar um pouco das modelagens do impacto do enriquecimento com ferro sobre a biodiversidade marinha. Porque numa escala muito maior, vocês ouviram muito falar aqui nas palestras anteriores sobre a importância da modelagem. É apenas, apenas com modelagem você pode prever esses impactos em larga escala, na escala global, porque até hoje só se faz experimental. Né? E, finalmente, sobre a efetividade, ou seja, a eficiência com que essa fertilização em massa com ferro acontece nos oceanos. A produção global de carbono terrestre, ela é cerca de 104 bilhões de toneladas de carbono por ano, dos quais metade, praticamente 54%, é produzido pelas florestas, pelas plantas terrestres. Os oceanos produzem 48 gigatons, mais ou menos 46%. Não é uma diferença muito grande, mais ou menos metade. Curiosamente, tem 1.000 vezes mais
biomassa vegetal em terra do que nos oceanos. E por que, que eles produzem a mesma coisa? Né? Para isso vocês precisam entender um pouco da estrutura, como é que funciona, como é que funciona o ecossistema terrestre e o ecossistema marinho. O que é o tempo de residência, o que é a alta rotatividade do carbono. Né? Isso aqui é um gráfico, uma imagem que eu mostro sempre nas minhas aulas e que mostra bem como é que é. Em ecologia, nós falamos sobre produção primária. Os produtores primários são os vegetais, são as plantas, são aqueles que conseguem fixar carbono através de qualquer processo de óxido-redução. O principal deles é a fotossíntese. Mas tem a quimiossíntese também, que é muito menor. Mas a fotossíntese é o mais importante. Em ecossistemas terrestres, os principais produtores primários são as árvores. E o que é ser o principal? O principal é aquele que consegue fixar mais carbono do que todos. E por que as árvores são as mais importantes? Porque elas precisam de muito carbono para o tronco. Veja bem, fotossíntese não é produção primária. Fotossíntese é uma reação bioquímica que produz glicose, que significa energia. E é com essa energia que o sistema biológico vai produzir o resto. Vai produzir realmente a biomassa, né? Que todos vocês já conhecem. As árvores elas têm sistemas funcionais bastante complexos, né? Diferenciados. Folhas absorvem radiação solar, transpiram, trocam gases. Os troncos fazem as comunicações, as raízes absorvem nutrientes dos solos. E eles são todos muito bem estruturados e dependentes um do outro, de tal maneira que eles não funcionam separadamente. Se você cortar as raízes, a árvore morre. Se você arrancar as folhas, a árvore morre. Certo? Nos oceanos, uma única célula é capaz de fazer tudo isso. Essas células são microalgas, chamadas de fitoplâncton. Existem três comunidades marinhas principais: plâncton, bentos e nécton. O nécton são todos aqueles organismos associados ao fundo. O bentos. O nécton são peixes, são organismos maiores que conseguem vencer as correntes. E o plâncton são formas diminutas, existem bactérias, bactérioplâncton, vegetais, fitoplâncton e animais, zooplâncton. São formas pequenas. O importante é que a produção primária nos oceanos ocorre apenas numa faixa muito pequena, ou seja, apenas 2% dos oceanos é iluminado. Então, o principal produtor primário não pode ter uma biomassa muito grande, não pode ser uma árvore, senão ela afunda e sai fora da luz. Ela precisa ser uma célula pequena para poder se manter em suspensão. Vocês imaginam que vocês pegam todas as folhas de uma árvore, separam ela em células e jogam ela na água, no mar. Esses são os produtores primários dos ambientes aquáticos. Nos oceanos, eles formam um gramado tridimensional que se locomove o tempo inteiro, um gramado planetário. E essa é a base da teia alimentar marinha. E isso tem tudo a ver com o clima global também, como eu vou mostrar para vocês. O fitoplâncton marinho, o plâncton marinho é formado por todos esses organismos, eles já têm uma história sobre a formação da atmosfera terrestre que evoluiu junto com a própria atmosfera. 3,6 bilhões de anos atrás, antes disso, o ambiente era completamente anóxico, não havia oxigênio na atmosfera. Surgiu-se uma molécula de clorofila capaz de fazer fotossíntese, de tirar um próton da água e botar no CO2 e virar matéria orgânica, e elimina o oxigênio. A partir daí, levou 1 milhão de anos para botar todo esse oxigênio na atmosfera e sugar muito desse CO2. A fotossíntese faz isso. Foi aí que o fitoplâncton, foram os primeiros que começaram a fazer isso, na verdade eram cianobactérias, eles é que começaram a amenizar o clima. E é por causa deles que, com a produção de oxigênio, formou-se a camada de ozônio. Antigamente, nessa época, qualquer coisa que saísse fora da água era fritado imediatamente pelo ultravioleta. Quando produziu-se muito oxigênio, produziu-se muito ozônio, criou-se todo um ambiente para a evolução da vida no planeta. Então, o fitoplâncton ele já tem uma história muito importante no papel dos oceanos no clima global, no ciclo global desses elementos químicos importantes. E o que é o fitoplâncton? São microalgas, como eu já disse, os principais produtores primários. Tem uma variação de tamanho enorme, de 1 micra a 2.000 micras. Fazer uma analogia bem grosseira assim. É mais ou menos o tamanho de um siri em Copacabana e o tamanho da cidade do Rio de Janeiro. Essas são as diferenças de tamanho que você encontra nesses organismos. Eles têm, por ter tamanhos completamente diferentes, eles têm necessidades de nutrientes
também completamente diferentes. Quanto menor eles são, menos nutriente precisa. Quanto maior eles são, mais nutrientes eles precisam. Isso é fundamental, vocês vão entender como isso é importante para entender a hipótese do ferro e os processos de fertilização dos oceanos. Bom, e eles têm uma taxonomia e uma funcionalidade no ecossistema extremamente diversificada. Aqui alguns exemplos, vocês estão vendo... Se eu souber... Como é que é? Aqui são flagelados, grupos de flagelados importantes. Né? Esses são extremamente importantes na bomba química dos oceanos. Eles são os cocolitoforídeos, eles têm escamas de carbonato de cálcio. São pequenos flagelados, esses são dinoflagelados. Muitos desses são heterótrofos. Eles fazem fotossíntese, mas também se alimentam muito de fitoplâncton. O que nos interessa nos processos de fertilização dos oceanos são principalmente as diatomáceas. Diatomácea é uma célula que mais recente, mais moderna, ela evoluiu numa época em que havia muita disponibilidade de sílica nos oceanos. Elas têm uma carapaça de sílica, podem ser coloniais ou podem ser isoladas, e elas são pesadas, elas têm um lastro de sílica que faz com que elas afundem. E elas precisam de muito nutrientes. Elas usam nutrientes em grandes quantidades. E quando elas produzem muita biomassa, quando existe essa disponibilidade, e normalmente são processos físicos nos oceanos que fertilizam a zona eufótica, elas crescem abundantemente e aí elas sedimentam. E elas são os principais organismos do fitoplâncton responsáveis pelo transporte vertical e pelas fertilizações com ferro, pelo transporte vertical de matéria orgânica para águas profundas. Cocolitoforídeos, que tem alguns exemplos aqui, eu vou falar sobre eles um pouquinho mais tarde. Eles também são importantes, mas numa escala muito maior. O Liebig foi um alemão que trabalhava com agricultura em meados do século XIX, e ele, mais ou menos, ele entendeu que para você produzir agricultura, você não quer desperdiçar fertilizante, você tem que botar exatamente naquelas proporções para você não sobrar nada. É mais ou menos como fazer um bolo. Você tem uma receita, você quer fazer um bolo de 1 quilo, você tem exatamente aquela quantidade de farinha, açúcar, leite, né? Se você quer fazer um bolo 2 vezes maior, você tem que duplicar 2 vezes mais os ingredientes, mas você tem que manter as mesmas proporções. Manter a mesma proporção significa que no processo de absorção, todos aqueles elementos vão se esgotar ao mesmo tempo. Não vai sobrar nenhum. De tal maneira que ele descobriu que... Só que a natureza não tem esses elementos exatamente na proporção que o sistema biológico precisa em muitos casos. Então ele percebeu que o nutriente limitante, aquele que controlava a construção da biomassa, da matéria orgânica, é aquele que estava em menor quantidade. Se eu quero fazer um bolo, e eu tenho várias diferentes quantidades de açúcar, leite, farinha, eu vou poder fazer o bolo com a quantidade dessa receita que eu tenho menos, concorda? Certo? O resto vai sobrar. Então, aquele é que vai limitar. O resto vai sobrar. Se eu comprar aquilo que está faltando um pouco mais, eu continuo usando aquele resto. Vocês entenderam mais ou menos a analogia? Em ecossistemas marinhos, em biogeoquímica, funciona de forma muito parecida. Esse pesquisador inglês, o Redfield, em 1934, ele percebeu que o fitoplâncton marinho ele tinha uma proporção de átomos na sua composição parecida com essa aqui, em média. Ou seja, a cada 106, se você pega a biomassa do fitoplâncton e faz uma análise elementar, você vai ver que cada 106 átomos de carbono, você tem 16 átomos de nitrogênio, 1 de fósforo e praticamente 1000 vezes menos ferro. Uma coisinha muito pequena. O ferro é como se fosse uma vitamina. Ou seja, ele não é um macronutriente. Em ecologia do fitoplâncton, você tem 2 tipos de demandas de nutrientes, os macro e os micronutrientes. Os macros são aqueles que você precisa em grande quantidade. E os micronutrientes são aqueles que você precisa em uma pequena quantidade, porque eles não entram na estrutura da biomassa. Eles entram em enzimas, né, são importantes para o funcionamento, como nossos hormônios, como nossas vitaminas. As fontes de nutrientes para a zona eufótica são várias. Normalmente, as zonas costeiras e as zonas de plataforma recebem muito nutrientes da drenagem continental,
da proximidade com o sedimento marinho, onde há remineralização da matéria orgânica. Existem fontes atmosféricas de gases. Gases são macronutrientes também, o CO2, o carbono, são todos nutrientes. Existe a regeneração in situ na própria zona eufótica. E, normalmente, o que você tem aqui no fundo é uma massa d'água, que é um húmus aquático. Numa floresta, tudo que cai, morre, não passa do chão, né? E aí remineraliza, vira aquele húmus cheio de carbono, né? E é, basicamente, todo o carbono está ali naquele húmus. Uma floresta é um sistema regenerativo, ou seja, praticamente um átomo de qualquer coisa que está ali pode circular dentro dessa floresta numa região do tamanho de um campo de futebol por muito tempo. Nos oceanos não é assim. Tudo que morre, cai, sai fora da luz, vai embora. Então produz um húmus tridimensional de alguns quilômetros de distância. É uma água escura, cheia de nutrientes, e que depende de processos físicos para essa água trazer de volta os nutrientes para a superfície e fertilizar para o fitoplâncton poder crescer. O que as plantas precisam é isso. Precisam ter simultaneamente luz e nutrientes. Bom, e daí? As fontes, os processos físicos principais nos oceanos são, por exemplo, ventos que sopram da terra para o oceano, empurram essa água, afastam e fazem com que a água de fundo sobe. Topografia de fundo, a maré vem, encontra um obstáculo, é obrigada a subir, leva esses nutrientes do fundo para a superfície. Zonas de divergência oceânica, massas d'água que se separam e alguma coisa do fundo tem que preencher esse vazio. E as famosas ressurgências continentais. Ressurgências continentais são quando os ventos batem paralelo à costa e deslocam em massa grandes quantidades de massas de água. E aí uma massa d'água rica em nutrientes sobe. Isso acontece normalmente ao lado direito das grandes bacias oceânicas. Eu vou mostrar para vocês um slide que vai ilustrar um pouco melhor isso. Eu não vou entrar nesse detalhe, eu só mostrei esse coisa para mostrar mais ou menos que a concentração de macronutrientes, os mais importantes para síntese da matéria orgânica, além do carbono e hidrogênio, são esses nitrogênio, fósforo e sílica. Carbono e hidrogênio não são limitantes. Ele sempre, o carbono, está sempre ali disponível na água pela dissolução da atmosfera. Os limitantes são esses macros aqui. Nem todos os locais têm isso em abundância. Porque não existem processos físicos suficientes que fertilizam a zona eufótica com esses macronutrientes. E o ferro, normalmente, ele é muito baixo nos oceanos. As fontes de ferro normalmente são, nas regiões costeiras e de plataforma, são os rios, são a drenagem continental. E nos oceanos abertos, normalmente são os ventos que trazem, que varrem os continentes e trazem ferro para essas áreas. Só que quando o ferro entra na água, ele é oxidado pelo oxigênio. E a forma oxidada vira uma partícula e afunda. Então ele está sempre sendo removido. E se não houver um processo constante que o coloque de volta, um processo dinâmico de reposição, né, as plantas marinhas ficam deficientes em ferro. Por mais que tenha nitrogênio, fósforo, por mais que tenha todas as outras coisas, está faltando ferro. E existem essas áreas. Bem, aqui eu já falei sobre isso. Na verdade, o ciclo do carbono, por causa da produção primária, são vários nos oceanos. Né? Não sei se tem uma... Né? Aqui ilustra mais ou menos um patchwork, né, de distribuição de clorofila global. Você encontra no oceano global áreas mais e menos produtivas. Quanto mais verde e vermelho, mais clorofila tem. Supostamente mais nutrientes disponíveis. E quanto mais azul, são áreas pobres, porque fisicamente não existem processos físicos que fertilizem a zona eufótica. Ele é muito mais removido do que é reposto. Tá certo? Aqui vocês encontram, por exemplo, desse lado direito das bacias, áreas extremamente ricas. Por isso que o Brasil é um pouco pobre. Como a Terra gira nesse sentido, toda a água de superfície, a água quente da região equatorial, ela é transportada para o lado esquerdo. E ela funciona como uma tampa de baixa densidade, como óleo em água, e que impede essa fertilização. Então você tem produção grande no Brasil apenas na frente de grandes estuários, grandes baías. Mas, numa escala mais ou menos regional, o Brasil não é um país muito pesqueiro, ao contrário do que você encontra aqui ou aqui. Eu queria que vocês focalizassem nessas áreas aqui, e nessas áreas aqui, e nessas áreas aqui. Isso aqui é um mapa
médio da superfície dos oceanos. Vocês estão vendo que aqui vocês têm áreas quentes nas regiões equatoriais, que recebem mais radiação solar. São fisicamente estratificadas, a temperatura é muito alta, em cima de uma camada de água muito fria e cheia de nutrientes. Mas como o óleo em água não se mistura, aqui também não se mistura. É por isso que essas são áreas são mais ou menos pobres, né? Por isso que vocês têm esse tipo de situação aqui. Mas vejam que aqui você tem alta, uma certa produção, porque aqui existem áreas de divergência. Existem vários ciclos do carbono, na verdade. O ciclo superficial, que é o ciclo que nós, biogeoquímicos, estamos interessados, ele é da ordem de 1000 anos, mais ou menos, dependendo. Os da superfície é de semanas, semanas. Conforme o fitoplâncton absorve o CO2, ele entra na teia alimentar, e ele é, os animais logo respiram esse CO2, que fica aqui, isso aqui é uma representação da zona eufótica, e esse CO2 pode voltar imediatamente para a atmosfera. Abaixo aqui dos 500 metros, o tempo de residência de CO2 chega a ser de 100 anos. Agora, se esse CO2, na forma de material particulado, chegar aqui no fundo e começar a se acumular no fundo, que é o que acontece com milhões de anos, ele se incorpora na crosta terrestre. E aí ele entra no ciclo do carbono que os geólogos entendem. É aquele ciclo de milhões de anos, né? Porque as placas tectônicas com as modificações sofrem subdução, entram em contato com magma, né? E aí derretem aí os vulcões. Esse é um ciclo de milhões de anos. São vários ciclos. Ou seja, quanto mais você afunda, mais demorado, maior é o tempo de residência. Todos esses ciclos são dinâmicos, mas alguns são muito mais, os da superfície são mais dinâmicos. Os coccolitoforídeos, eles sintetizam carbonato de cálcio nas suas carapaças, são flagelados pequenos e que têm uma importância grande nessa bomba biológica, nesse fluxo de carbono. Na verdade, quando sintetiza-se, quando se precipita carbonato de cálcio, eles emitem um pouco de CO2. Então, nessa escala curta, eles não contribuem muito com o tempo de residência, a não ser o processo em si. Agora, como se precisa 2 átomos de carbono para calcificar, eventualmente um deles sedimenta. E quando ele sedimenta, eles produzem essas vasas de carbonato de cálcio no assoalho oceano, que está aqui, ó, vasas de calcários, que são produzidas por esses organismos. Tá certo? Agora, eles são importantes, precisam de ferro, mas não tanto quanto de diatomáceas que afundam mais. Nós vamos entrar agora no tema. Esse é um mapa que mostra a exportação de carbono para as camadas profundas dos oceanos. Tá certo? Reparem que existe uma analogia muito interessante nas áreas mais produtivas. Vocês lembram daqueles gráficos onde tem mais clorofila, né? Essa exportação é dada em mols de carbono por metro quadrado por ano. Como é que eles medem isso? Eles colocam isso que nós chamamos de armadilhas de sedimento. É como se fossem uns cones grandes que eles instalam no fundo do mar. Aqui tem umas garrafas e tem um computador e um motor que vai girando uma vez por mês. Você deixa isso lá um ano. E depois de um ano você recupera esse sistema e vê qual foi o fluxo de material particulado total nessa região. Eu instalei essas 3 recentemente aqui, um aluno meu de doutorado que está analisando, foi um dos primeiros experimentos feitos em plataforma continental, e com essa equação você calcula o fluxo de matéria orgânica por metro quadrado por dia. E essa matéria orgânica você pode fazer várias análises, carbono, nitrogênio, fósforo, sílica, ferro, uma série de coisas. Essa é a concentração de fosfato na superfície. Reparem essa área, como tem muito fosfato aqui, muito fosfato no sistema antártico. Essa é a concentração de silicato, que diatomácea gosta muito. Olha como as mesmas áreas são muito ricas nesses elementos químicos. Essa é a concentração de nitrato, considerado elemento nutriente limitante nos oceanos. Sempre que se esgota nitrato, normalmente os outros sobram. E essas são as áreas anêmicas. Ou seja, existe muito nitrato. Por quê? Porque está faltando alguma outra coisa. Porque se esses elementos químicos estão na superfície sobrando, é porque alguma coisa daquela receita de bolo está faltando. E o que é essa coisa? É o ferro. Como é que chegaram a essa conclusão nessas áreas? Algumas dessas áreas são naturalmente
pobres em ferro, porque elas estão longe das fontes eólicas, estão longe da costa. E isso transformou-se num debate entre os oceanógrafos durante muito tempo. A teoria tradicional dizia que essas áreas, chamadas de áreas com altas concentrações de nutrientes e baixas concentrações de clorofila, a biomassa não se multiplicava porque havia um processo de herbivoria constante, mais ou menos como um boi no pasto, mantendo o pasto sempre baixo. Cresce, ele come, cresce, ele come. Então, essa que era a teoria vigente. Aí veio o John Martin, que era um pesquisador, que trabalhava na Califórnia, e que analisava muito elementos traços nos oceanos, inclusive ferro. E ele sabia que essas áreas eram muito pobres em ferro. E aí ele lançou uma hipótese durante um congresso em 1986, na Universidade de Washington, começaram a discutir, saber por que, que essas áreas, a biomassa não crescia, apesar de ter tanto nitrogênio, fósforo, sílica, luz, tudo. Então, eles diziam que era por causa da herbivoria. Foi quando o John Martin disse, não, que nada, isso aí é por causa de ferro, está faltando ferro. Na hora que ele falou isso, ele teve um insight, ele percebeu que a era glacial, a última era glacial, poderia ter sido por causa do excesso de ferro. Quando formou-se as calotas polares, toda a água do mar foi usada em gelo e expôs continentes. E os continentes, então, o ambiente era muito seco, havia muito vento, muito pó, os oceanos ficaram sendo constantemente fertilizados, inclusive aquelas três áreas que vocês viram. E isso fez com que a biomassa vegetal marinha, do fitoplâncton, aumentasse em 10 vezes mais e sugasse muito o CO2 e abaixasse muito a temperatura. Por isso que ele disse numa frase, de uma forma jocosa, né, me deu metade de um navio tanque de ferro e eu te dou a próxima era do gelo. Ele quis tentar provar que se ele colocasse ferro nessas regiões, a biomassa cresceria muito. O que foi que ele fez? Ele mandou três técnicos para a Antártica, que era uma das regiões onde era supostamente limitada por ferro, pediu para eles fazerem um experimento. Levem garrafinhas aqui de plástico, em três vocês peguem água da superfície, em outras três vocês peguem as mesmas águas de superfície e injetem ferro, e vamos ver o que acontece. E realmente, uma semana depois, eles disseram que a biomassa aumentou 10 vezes mais nas garrafas que haviam sido fertilizadas. Ele publicou esse trabalho na revista Nature, famosa, né? 1, 2 anos depois, esses resultados, e uma semana depois ele estava em todos os jornais e revistas, e aí começou-se o debate. Começou-se o debate sobre a possibilidade, né, de você fertilizar essas áreas em grande escala. Né? Mas começou a haver muita crítica também. Né? Haviam aqueles que eram a favor da teoria, da herbivoria, não, ferro não tem nada a ver, e haviam aqueles que eram a favor, que gostaram da ideia do Martin. Esses debates começaram, as críticas eram naturais, automaticamente centenas de oceanógrafos começaram a pegar suas calculadoras e ver as áreas que representam 30% dos oceanos, quanto de ferro que teria que botar, e tentar de qualquer maneira provar que ele estava errado. Né? E aí uma das críticas é que ele fez um experimento em garrafa. Toda a oceanografia, estudos ecológicos nos oceanos, era feita em garrafas. E ele foi o pioneiro em fazer um experimento in situ. Ele disse, não, para eu provar isso, né, eles estão me criticando, dizendo que esses animais das garrafas foram mortos, então não houve a herbivoria. Né, então, eliminamos aqui um fator. Então, ele teve que, não, eu vou ter que ir para o mar para poder fazer, para provar essa teoria in situ. Né. Começou-se a haver uma discussão muito grande. As agências, o National Research Council e a Sociedade Americana de Limnologia e Oceanografia patrocinaram uma série de reuniões, uma série de encontros, juntando cientistas para discutir a viabilidade da ideia dele. E ele, muito preocupado, porque ele, se por acaso era tão polêmico e não fosse apoiado, ele jamais conseguiria dinheiro para botar num navio e ir numa dessas regiões e conseguir fazer um experimento de fertilização em larga escala. Né? Mas, depois de muita discussão, eles acharam que, não, se for fazer um experimento de pequena escala, não vai ter impacto ambiental. Então, vamos apoiá-lo. Então, ele conseguiu
um primeiro experimento, que foi em 1993, na região das Ilhas Galápagos, que é uma daquelas regiões do Equatorial do Pacífico, do Oceano Pacífico, colocou meia tonelada de ferro em 5 milhas quadradas, né, e ficou acompanhando e verificou que algumas semanas mais tarde havia 3 vezes mais clorofila nos oceanos. As críticas de sempre, que foi discutido inclusive aqui nessas apresentações, que naquela época já se falava. Isso aqui é simplesmente tratar o sintoma, não é tratar o clima global. De qualquer maneira, eu mesmo tive a experiência de trabalhar com essa hipótese, mas eu era fã da hipótese da herbivoria. Eu estava na Antártica, trabalhando nessa região aqui, na Baía do Amirantado. Supostamente, a Antártica era uma região limitada por ferro, exceto na região costeira, porque tem muito ferro ali. Tinha 20 nanomols, tinha ferro à beça. E eu peguei um dia de tempo calmo, uma semana que não tinha vento, não tinha nada. A água da Baía do Amirantado praticamente era um meio de cultura, cheio de nutrientes, cheio de nitrogênio, fósforo, né? E, no entanto, a clorofila, durante uma semana, eu estudando, era sempre baixa. E olhando com o microscópio, eu verifiquei que haviam muitos flagelados. Então, esse trabalho meio que apoiava a teoria da herbivoria, do Graves, né? Mas aí surgiram centenas, esse aqui é apenas um pequeno exemplo que eu peguei, pessoas mostrando, né, que você mede taxas de crescimento com ferro e sem ferro, você vê que as taxas de crescimento, em qualquer que seja a temperatura, aumentam. Ou seja, surgiu toda uma linha de pesquisa, né, uma das principais, provavelmente, das últimas décadas em relação o papel do fitoplâncton no clima global. Após o primeiro experimento in situ do John Martin, surgiram, então, já foram feitos cerca de 13 pequenos experimentos em várias partes do mundo, todas elas com essas características de altas concentrações de nutrientes e pouca concentração de clorofila. A logística para se fazer isso é complicada. Normalmente você tem que pegar o mesmo ferro de agricultura, sulfato de ferro, você dissolve em tanques de água, joga ácido para o ferro poder se solubilizar, e aí você espalha, aqui está um ponto controle, onde eles não jogaram ferro, e aqui está um ponto onde vocês jogaram ferro. E por causa da dinâmica, você tem que procurar as condições ideais. Se você for fazer um experimento como esse em agricultura, em ecossistema terrestre, é fácil, a coisa não se move. Mas nos oceanos, assim como na atmosfera, vocês viram aqui, é extremamente complicado, né? Porque há uma conectividade enorme, um dinamismo enorme, um processo de dispersão muito grande. Além disso, o ferro que você joga na água, por mais que ele está no ambiente ácido, ele encontra um pH elevado dos oceanos e aí ele vai afunda. Você perde muito daquilo que você coloca. Por isso que todos esses... E depois que você joga o ferro, o navio tem que ficar fazendo essas trilhas, né? Eles jogaram ferro com um corante para poder acompanhar a mancha e saber onde é que estava. Com esse experimento, o Martin conseguiu... Esse não foi o experimento de Martin, mas aquele que ele fez, ele morreu 3 meses antes. Foram os amigos dele que foram no mar e fizeram, e conseguiram aumentar 3 vezes no mar a concentração de clorofila. Então ele provou in situ, com o experimento in situ, que isso acontecia. E aí surgiu vários desses experimentos, e essas são as tecnologias, experimentos que você tem que embrulhar o seu laboratório para evitar contaminação de ferro na hora que você vai fazer as suas análises, né? As frascarias todas de plástico. E os resultados não foram consistentes entre esses 12 experimentos por causa desses motivos que eu falei para vocês. Problemas de mistura turbulenta, advecção lateral, transporte laterais, que espalha a biomassa. Eventualmente a biomassa pode crescer, mas não quer dizer que ela vai ficar ali na região. Ela se dispersa e na hora que você mede, não aumentou. Não, aumentou, mas você não está vendo. Né? E outras condições in situ. Né? Existem muitas dificuldades, né? Como eu já mencionei, a insolubilidade do ferro na água, a dispersão da biomassa e diferenças de disponibilidade de outros nutrientes. Vejam que foram feitas em várias regiões onde outros nutrientes podem se transformar, podem se tornar limitantes depois que você colocou ferro. No entanto, todas elas chegaram nessas conclusões gerais. O ferro sempre aumenta a biomassa. Os resultados variaram de 2 a 25 vezes mais clorofila do que nas zonas controle, onde não colocaram ferro. Houve um maior efeito em áreas com zona de mistura menor, muito mais estratificadas. Por quê? Porque aumenta o tempo de residência em que o ferro
é colocado ali. Aquele bolsão d'água se mantém ali, fertilizado. Diatomáceas são as espécies mais importantes, normalmente muda-se a biodiversidade, e com isso elas são leves, tendem a afundar, né? As espécies variam, cada região tem espécies de diatomáceas completamente diferentes. Isso pode ser um problema, porque tem espécies tóxicas. Quanto tempo eu tenho mais? Outra coisa, em alguns experimentos a herbivoria também aumentou. Alguns experimentos não foram longos o suficiente para checar sobre os grazes maiores ou efeitos nos níveis tróficos superiores, ou seja, se peixe e baleia iriam ser afetadas por isso. Bom, evidentemente, para se fazer experimentos de ferro em muito maior escala, você tem que fazer com modelagem. Na verdade, para se poder fazer alguma coisa que se chame de geoengenharia em termos de fertilização de ferro dos oceanos, né, a maioria daqueles 12 experimentos tinha uma escala de 100, no máximo 100 a 200 km quadrados. Você precisa fazer pelo menos 1.000 km quadrados, 2.000 km quadrados, né, para você poder ter algum efeito que seja factível. Né? Alguns impactos que foram modelados. O aumento do CO2 nos oceanos, quando você injeta CO2, quando esse CO2 é capturado da atmosfera, aumenta a acidificação em algumas regiões. Aumenta a acidificação dos oceanos com efeitos imprevisíveis na biodiversidade marinha. Aumenta a concentração de matéria orgânica no fundo dos oceanos. Isso aumenta a demanda de oxigênio para remineralizar essa matéria orgânica. Pode criar situações anóxicas ou aumentar as áreas de oxigênio mínimo. Né? E isso você pode alterar completamente a estrutura da biodiversidade que é adaptada a esses ambientes. Muitos experimentos detectaram altas concentrações de dimetil sulfeto, que é um componente do ciclo do enxofre, que foi mencionado aqui por alguns colegas também. Né? E que podem promover a formação de nuvens, né? O cloud condensation nuclei, né? Algumas modelagens extrapolaram um pouco, sugerindo que se fertilizasse 2% do oceano do sul, causaria um aumento de 2 graus na temperatura do ar. Né? Há um aumento potencial da ocorrência de blooms de algas nocivas, porque diatomáceas produzem ácido domoico, algumas, né? E foi detectado em alguns experimentos, algas tóxicas é que foram as dominantes, isso pode ser um problema. E o que chamam de far-field effects, efeitos remotos. Né? Por exemplo, se você, fertilizando com ferro e esgotando os outros macronutrientes que estão ali, esses macronutrientes deixariam de ir para alguma outra região. Alguma outra região vai ficar deficitária desses macronutrientes e você pode prejudicar a pesca de algumas regiões. Isso chama-se nutrient robbing, que é o que eles chamam esses efeitos na pesca regional. Por outro lado, né, a alta concentração de nutrientes em águas profundas devido ao transporte vertical da matéria orgânica pode aumentar ainda mais a produtividade em regiões de ressurgência, em regiões remotas. Estou acabando. Bom, quanto efetivo é a fertilização do ferro no controle do clima global? Mais experimentos confirmaram apenas parte da hipótese do ferro. Confirmaram que na superfície a biomassa aumenta. Mas para ser efetivo, essa biomassa precisa exportar. E apenas um desses experimentos comprovou com aquelas armadilhas de sedimento. Ou seja, até agora não se provou que essa biomassa efetivamente passa os 500 metros de profundidade e vai ficar lá por 100 anos. Outra coisa, você precisa, como vários exemplos aqui de fertilização com carbonato, você precisa fazer isso constantemente, durante décadas e décadas. Você precisa simular o que a natureza faz, que é colocar sempre ferro no mar. Você vai passar o resto da sua vida fazendo isso, vai ser muito caro. Tá certo? Então, se é cost effective, é um outro problema que tem que ser levado em consideração, sobretudo por causa da escala de experimento que tem que ser feito. No Brasil, nós temos águas tropicais muito pobres em macronutrientes. Aqui o problema não é ferro, pode até ser que seja, mas o problema principal é nitrogênio, fósforo, são outros. Né? Então aqui provavelmente não é efetivo esses experimentos. Ressurgências artificiais são situações que podem ser feitas, mas já está comprovado que, através de modelagem, que qualquer processo de ressurgência artificial
mesmo em regiões oceânicas, trazendo nutrientes abaixo da termoclina para cima, precisaria ser numa escala muito maior para poder pegar todo o CO2 que está sendo emitido pela queima dos combustíveis fósseis. Aqui eu tenho uma sugestão de leituras, e aqui tem uma série de outras leituras, vai estar à disposição depois, aqui vocês têm basicamente o básico, né? E também eu achei muito interessante essa publicação da Secretaria da Convenção da Diversidade Biológica, que está disponível aqui nesse PDF, né, sobre Scientific Synthesis of the Impacts of Ocean Fertilization on Marine Biodiversity. Obrigado. Thank you. Obrigado, Brandini. Comentários? Questões? Calma. Pela exposição, aquele acidente de Mariana jogou tanto ferro ali, pode ser que venha melhorar alguma coisa, pelo menos. É, coincidentemente, um navio da universidade passou ali perto, eu logo quis ver se eu analisava. Eu encontrei muita biomassa no fundo, mas numa região costeira muito próxima do Rio Doce, né? Eu joguei um equipamento de clorofila, estava basicamente 90%, estava lá no fundo, e realmente cria um problema de anoxia, um problema sério. Uma matéria orgânica, é uma eutrofização que foi feita, né? E era uma boa oportunidade de se estudar, até através de satélite, né? Se o problema é que, como eu disse, aquela região de Abrolhos, ela é extremamente pobre em outros nutrientes, né? Então, por isso que toda a produção primária da nossa região, da costa brasileira, fitoplâncton em algumas regiões. A maior parte da região central e a região nordeste é a produção bêntica de macroalgas, calcárias e de cianobactérias. São outros organismos, né, que não têm esse efeito exportador em escala global, né? Professor Brandini, eu gostaria de saber sua opinião a respeito dos processos de fertilização dos oceanos através de processos naturais. Nós sabemos que algumas pesquisas brasileiras, de grupos brasileiros, professor Garcia, professor Maurício, lá no Sul, professor Ilana Weiner, que é sua colega de instituto, tem desenvolvido algumas pesquisas mostrando que o processo de fertilização natural dos oceanos através de poeira que vem dos desertos é bastante significativo, inclusive chegando a alcançar áreas no interior do continente antártico. Gostaria de saber a sua opinião de como nós poderíamos entender melhor esses processos. Você se refere ao Atlântico Sul, especificamente, o Atlântico Sul da costa brasileira? Isso, a região, a fertilização, principalmente ali da área chilena, que chega através dessa massa de ar que vai avançando e vai passando chegando até o continente antártico, por exemplo. Realmente a região da convergência polar, que é uma das regiões onde se fizeram alguns estudos de fertilização com ferro, né, existe bons indícios que o ferro é um problema ali, né? Eu tenho uma outra teoria, eu acho que temperatura é um problema, porque a região da convergência polar tem um gradiente de temperatura muito grande, né? O transporte de Ekman ao sul da convergência tende a botar as partículas para o norte. E eu fiz alguns experimentos com diatomáceas na Antártica e elas não estão adaptadas ao seu ambiente. Isso já está em literatura há muito tempo, eu fiz uma compilação. As temperaturas de 1, 0 graus, 2 graus não são as ideais. Talvez daqui a 1 milhão de anos elas estejam adaptadas. Significa que se você botar elas 1 grau a mais, elas triplicam a taxa de multiplicação. Então pode ser que na convergência polar não seja só ferro, seja também um mecanismo de transporte de Ekman das células do sul para o norte, encontrando temperaturas um pouquinho maior, suficiente para causar um bloom. Ou seja, é uma somatória de coisas. Precisa tudo. Precisa luz, precisa ferro, precisa nitrato, precisa temperatura. Então, com certeza, ferro está sendo levado principalmente naquela região do Arco de Escócia, no sul do Chile. É uma região com muito foco em ferro, porque os ventos da deriva do vento oeste, os West Wind Drift, né, eles passam pelas áreas, e tem uma topografia complexa ali no Arco de Escócia. Então, existe muita disponibilidade de ferro também ali. Mas existe de outras coisas também, tem muita coisa. Professor, eu trabalhei no projeto Cabo Frio, Real do Cabo, e lá tem a ressurgência de água profunda, né, descoberta, porque a costa do Brasil vem norte-sul, fica leste-oeste. Então, quando incide o vento nordeste, tem aquela ressurgência.
Então, lá tem uma grande influxo de nutriente para o início da cadeia alimentar. Mas eu gostaria que o senhor falasse sobre a acidificação dos oceanos, que é uma coisa muito perigosa, igual o que está acontecendo com as abelhas na Terra. Se acabar com os corais dos oceanos, a vida acaba também. Por favor. Obrigado. Não, realmente, isso é um dos impactos, né, não diretamente associado à fertilização artificial com ferro. Já faz parte do problema. Do problema do excesso de CO2 na atmosfera. Ou seja, existem estudos que alguns pterópodos, alguns zooplânctons da Antártica já estão ficando osteoporóticos. Já existem isso, né? Ou seja, existem indícios que essa acidificação pode mudar muito da biodiversidade e dificultar a calcificação de recifes de coral. Essa é a grande preocupação, né? Então, não há dúvida que isso é um problema, Zé. Como? O lastro de navio também é uma coisa muito delicada, porque você vai jogando uma água da Ásia na América do Sul, uma água da América do Sul lá nos Estados Unidos. Quer dizer, essa parte também dos navios estarem descarregando aquele lastro em outras regiões. Ah, né? Sim, esse é um outro tipo de contaminação biológica, né? Isso aí realmente está um pouco fora do escopo aqui, mas com certeza são vários impactos ambientais. Fora remédio, o antibiótico, está tudo nos oceanos. Os oceanos recebem toda a porcaria que a sociedade humana coloca, infelizmente. Né? Esse é mais um deles, né, que precisa ser. Ok, obrigado, Brandini. E agora vamos para a última palestra do dia de hoje, do professor Pedro Dias, que vai discutir as implicações das incertezas dos modelos climáticos nos estudos de geoengenharia. Ok, então vamos lá. Próximo slide. Eu vou falar... o passador é aqui, né? Modelagem climática, como a gente já viu, a gente já teve várias apresentações hoje que abordaram o problema da modelagem climática. Eu vou fazer um sumário e mostrar algumas das preocupações que hoje a gente tem na comunidade de modelagem, né? Inclusive, recentemente, umas duas semanas atrás, eu tive num workshop muito interessante que discutiu, juntou duas comunidades. O pessoal que trabalha com modelagem de paleoclimas, ou seja, desde a penúltima idade glacial para cá, com validações em função dos indicadores da variabilidade climática, né? Estalagmites, sedimentos em lagos, nos oceanos, e como é que esses resultados das simulações climáticas do passado podem contribuir para a melhoria dos modelos que são usados para fazer os cenários de clima do futuro. Por incrível que pareça, essas duas comunidades, às vezes, precisam de um certo processo assim, de forçar com que elas se misturem. Foi isso que aconteceu umas duas semanas atrás, lá em Londres. Mas modelagem climática é um processo complicado, no sentido de que você tem um sistema em que você tem os oceanos, você tem a superfície, tem a vegetação, tem gelo, e tem essas nuvens, né? As nuvens, na verdade, complicam tremendamente o processo de modelagem, em função do impacto que elas têm na transferência de radiação, o impacto que elas têm, por exemplo, mudando o albedo, né, a refletividade do nosso planeta, o fato de que as nuvens se formam em cima de núcleos de condensação, que são aerossóis, ou seja, são partículas. Então, se você muda a concentração de partículas na atmosfera, de aerossóis, por exemplo, isso tem um impacto na formação das nuvens. Tem interações com a alta atmosfera, né, produzem um bocado de ondas que se propagam lá para a estratosfera e podem produzir mudanças significativas no que está acontecendo lá em cima. E toda essa interação com a superfície, que é também um processo complexo, muito não linear. E os modelos são baseados em conservação de momento, conservação de massa, né? E a primeira lei da termodinâmica, conservação de energia. Na conservação de massa, você tem conservação do ar, propriamente dito, do ar seco, água, dos gases traços e aerossóis. E tudo isso, né, se mistura de alguma forma.
O caso das nuvens, em particular, é o que vem preocupando muito a comunidade científica, no sentido de que você tem nuvens de diferentes tipos, você tem nuvens rasas, nuvens quentes, nuvens frias, nuvens que são mais estratiformes, né, mais de grande escala, mais uniformes, outras que são convectivas, as nuvens tipo cúmulos, né? E você tem que entender todos esses processos de interação com a radiação e com a microfísica. No caso particular do efeito dos aerossóis, muita coisa surgiu nesses últimos tempos. Por exemplo, hoje, às tantas, eu e o Paulo falamos sobre o caso da Amazônia, né? Nos oceanos, tipicamente, você tem nuvens que produzem bastante chuva, porém rasas, nuvens que a gente chama de nuvens quentes. No continente, por outro lado, você tem tipos de aerossóis que favorecem a formação de gelo, né? O congelamento da água líquida, e, com isso, você acaba tendo nuvens muito mais profundas, que são esses cúmulos, como nimbos, que a gente frequentemente vê aqui no período de verão. Pois bem, em 99, quando nós estávamos lá num dos primeiros campanhas de campo no oeste, no sudoeste da Amazônia, lá em Rondônia, qual não foi a nossa surpresa, certo? De ver que tinha um bocado de chuva proveniente de nuvens quentes. Nuvens que, quando você fazia voos para coletar amostras da distribuição de gotas dentro daquelas nuvens, se pareciam com nuvens oceânicas, né? E daí saiu aquele termo do Green Ocean, né? Em função dessa observação. E a pergunta aí, obviamente, era o que causa? Como é que, e no mar a gente sabe que as nuvens são como elas são, porque tem sal. O sal é extremamente eficiente, é o que provoca aquela estrutura interna das nuvens. Mas lá em Rondônia, a 3 mil quilômetros do mar, o que acontece, né? E aí saíram vários estudos nos anos seguintes que mostraram que eram os compostos orgânicos voláteis, né, terpenos e isoprenos, que são emitidos pela vegetação e que davam aquela constituição das nuvens. Ou seja, mostra aí um negócio interessantíssimo, que é a interação com a biosfera, né? Ou seja, a nuvem, na verdade, da Amazônia, ela tem aquele jeitão, né, aquela forma, e produz chuva com aquela eficiência por causa das emissões biogênicas. E, por outro lado, lá na Amazônia também, dependendo da época do ano, no fim da estação seca, você tem queimadas extensivas. Olha essas nuvens aqui. Isso aqui não é nuvem de água, isso aqui é nuvem de fumaça, né, das queimadas que ocorrem nesses pontinhos vermelhos aqui nas regiões de queima de biomassa, ou por razões agrícolas, ou para desmatamento. E esse efeito, aí vieram uma série de estudos que foram feitos no começo dos anos 2000 sobre o impacto dessas nuvens de aerossóis produzidos por queima de biomassa na precipitação. E chegou-se à conclusão, por exemplo, numa situação como essa, as queimadas estavam ocorrendo aqui na Amazônia, a chuva está ocorrendo aqui no sul. E, em modelos, a gente percebeu que podia ter uma redução de chuva da ordem de 20% nessa chuva ao longo de uma frente fria ali no Rio Grande do Sul, causada pelo aporte de aerossóis produzidos por queimadas lá no sul da Amazônia. Na verdade, isso é um efeito puramente radiativo naquele slide anterior. Por outro lado, quando você tem nuvens frias, por exemplo, a chuva acumulada depende da concentração de aerossóis. Em nuvens, em situações mais secas, né, com muito instável, quando os aerossóis aumenta a chuva, mas depois passa a diminuir, ou seja, um efeito não linear, né? O aumento dos aerossóis não continua sempre aumentando a quantidade de chuva. Nuvens mais frias têm um comportamento bem diferente, né? As nuvens quentes, em geral, quando você aumenta a concentração de aerossóis, diminui a eficiência na formação da chuva. Ou seja, excesso de aerossóis diminui a chuva. E é exatamente esse tipo de coisa que a gente observou lá na Amazônia, nos experimentos da estação seca e da transição entre a estação seca e a estação chuvosa. Ou seja, em resumo, o clima é um sistema extremamente complexo e tem a interação entre diversas componentes, né? Desde a criosfera, a concentração dos gases, o efeito radiativo,
as conexões remotas, uma coisa que acontece num lugar, por exemplo, lá na Indonésia, afeta a América do Norte, afeta a Europa, acontece lá na Indonésia, afeta aqui no Brasil. A nossa seca de 2013 para 2014, por exemplo, é um bom exemplo. A origem do que causou aquela grande seca de 2013 para 2014 aqui no Sudeste está lá na Indonésia, um evento extremo que aconteceu lá. E eu não posso deixar de pôr alguma equação. A modelagem é a solução, uma representação matemática desses balanços de massa, de energia, etc. Você tem um conjunto de equações para a atmosfera, outro para a água nas suas diversas formas, para o solo, para a vegetação e para os gases traços, né? Então, por exemplo, no caso da atmosfera, você tem vento, temperatura, umidade nas várias formas, água líquida, vapor, etc., gelo. Para a água, as correntes oceânicas, temperatura, salinidade, etc., os nutrientes. O XS de solo é a temperatura do solo, umidade do solo, os nutrientes, que foram falados agora há pouco. A vegetação tem características da vegetação, a área foliar, resistência estomatal das folhas, os compostos orgânicos voláteis, os tais dos VOCs, né? E no XC, que são as espécies químicas, ou como eu costumo chamar em aula, X-coisa, né? Tem aí o CO2, o metano, o ozônio, o NOx, os compostos orgânicos voláteis, etc. E tudo isso interage, né? Tem uma parte que é linear que a gente é fácil modelar. Quando você entra na parte linear é que é o problema. Eu vou fazer alguns comentários no decorrer da apresentação sobre as complexidades oriundas justamente da não linearidade dos processos climáticos. Então, por exemplo, quando você tem aqui as emissões dos compostos orgânicos voláteis, sofre uma série de reações químicas, né? E isso acaba influenciando a estrutura das nuvens. É curioso, eu trabalho nisso há um bocado de tempo, né? Desde os anos 70. E a complexidade desses modelos foi aumentando de tal forma, e essa nossa experiência na Amazônia, né, Paulo, trouxe mais ingredientes que a gente sequer imaginava isso antes de a gente ter acesso a essas informações que foram coletadas lá na Amazônia. Você tem o papel da poluição, né, que, por sua vez, também muda muito a estrutura das nuvens. Por exemplo, esses aerossóis produzidos pela queima de biomassa afetam significativamente as descargas elétricas das nuvens e modifica a estrutura vertical da nuvem. Ou seja, você quer trabalhar com modelagem de fenômenos associados à geoengenharia, você precisa ter um bom modelo, tá? E não é trivial você colocar todos esses efeitos no modelo, sobretudo no modelo climático, porque você vai ter que integrar durante um tempo muito longo. E isso demanda muita computação. Então, é frequente nos modelos climáticos você fazer alguma simplificação na simulação dos processos, né? E aí a pergunta é, essa simplificação afeta o resultado? Né? Em alguns casos, sim. Outros, talvez seja menos o efeito. E outra é, sendo um sistema não linear, você tem um problema clássico de sistemas não lineares, que é a dependência na condição inicial e a dependência nos parâmetros que você tem no seu próprio modelo. Ou seja, às vezes você muda uma porcariazinha, uma coisa mínima em algum parâmetro, e o resultado, depois de anos de integração, é completamente diferente. Isso foi discutido lá nos anos 60 pelo Lawrence, né? Ou seja, se você tem parte da incerteza devido à condição inicial e parte devido à própria formulação do modelo, que representa esses processos que eu mencionei agora há pouco, como os aerossóis. Efeitos aí ligados ao método numérico e o fato de que você tem essas interações não lineares entre diferentes componentes, por exemplo, entre o oceano, entre a atmosfera, entre a vegetação, o solo e assim por diante. Tudo isso leva a um problema difícil de solução, que é a fazer essas previsões de cenários climáticos futuros. Uma coisa é você prever a média do clima e outra é prever a variância, como é que varia as flutuações naturais do clima.
tem alguma esperança nessa história. Inclusive, tem esse trabalho do começo dos anos 80 que deu alguma luz nesse processo, no sentido de que, se você acopla partes do sistema climático que têm escalas temporais distintas, vamos pegar o caso simples de oceano e atmosfera, o oceano é mais lento que a atmosfera. Isso introduz alguma previsibilidade no clima. E foi isso que levou a um sucesso relativo, mas, porém, economicamente interessante, das previsões climáticas na escala sazonal. E os modelos evoluíram tremendamente desde os anos 70 para cá. Eu tive a sorte da minha vida profissional de acompanhar todo esse processo e eu acho impressionante. Fico pensando, meu Deus do céu, em uma escala de tempo relativamente curta, né? Quanta coisa que mudou na modelagem. Nos anos 70 eram modelos extremamente simples, né? E você pega no levantamento de 2013, você já tem toda uma complexidade induzida pela introdução da química atmosférica, o tal do X-coisa, né, que eu mencionei, a vegetação dinâmica, o ciclo do carbono, tanto na terrestre como nos oceânicos. Evidentemente, a complexidade desses processos varia muito dependendo dos modelos, e é essa a razão pela qual, no painel intergovernamental de mudanças climáticas, você tem lá 20 e tantos modelos, e os resultados não necessariamente são coincidentes, porque você está trabalhando com um sistema extremamente não linear e que vai ter essa incerteza. Então, aí, como é que você trabalha? Como é que você convive com essa incerteza? Através de uma análise do conjunto dos experimentos. Você vai analisar, nunca usar um único modelo. Se você usar um único modelo, você pode ser levado a conclusões, às vezes, perigosas. Mas você pega na média desses modelos do IPCC, a curva preta são as observações. Aqui o azul são os modelos em que você coloca só os efeitos naturais, vulcões e variabilidade solar inclusos. E o vermelhinho são os modelos com os efeitos do aumento do CO2, mudança de uso da terra, etc. O que acontece? Para você ficar mais ou menos próximo das observações, que é a curva preta, você veja, só o vermelhinho, só o modelo que tem esses efeitos atribuídos ao CO2 e aos aerossóis e mudança de uso da terra. Se você ficar com um modelo que só tem os efeitos naturais, você fica bem longe da realidade no final dos anos 2000. Isso dá uma razoável confiança para quem trabalha com modelagem, que pelo menos na média global você faz um bom trabalho. Mas a média global é uma coisa. Como eu disse, a dificuldade não é só a média global. É a variabilidade e também os aspectos regionais, porque, afinal de contas, vivemos em diferentes partes do globo. Bom, mesmo que você separe em áreas grandes, como os continentes, de novo, o vermelhinho, que inclui todos os efeitos, fica mais próximo das observações. Ou seja, pelo menos as grandes características do clima, e se você olhar para a temperatura, há uma coincidência razoável. Quando você vai para a chuva, são outros 500. Aí existem discrepâncias não desprezíveis entre os modelos. Se você olha para o clima do passado, e aqui nós estamos falando desde o último glacial, há 20 e tantos mil anos atrás, e você usa os indicadores do clima do passado, é mais úmido para baixo, mais seco para cima, e aqui a flechinha vai para o lugar. Aqui, por exemplo, é do Nordeste. Esse aqui é ali em Minas Gerais. Aqui é mais para o Sul. Você percebe que tem mudanças significativas. Tanto é que esse foi o espírito do PEMIP. Tem o GEMIP, que está sendo usado para estudar os efeitos da geoengenharia, e tem o PEMIT, que é de paleo, olhar para o clima do passado. Isso, na verdade, deu um avanço tremendo na nossa compreensão da física desses processos que controla a variabilidade climática em escala temporal mais longa. Outra coisa importante do ponto de vista da modelagem, como eu disse, não é só calcular a média. Você quer calcular também, por exemplo, os extremos. E há uma preocupação muito grande em saber se a frequência de ocorrência de extremos nos cenários de mudanças climáticas mudam significativamente com relação ao clima do presente.
tanto no caso da temperatura como no caso da precipitação. E há vários indícios, né? Por exemplo, só que no caso de mudança climática, você tem outros fatores. Você pode ter variações da quantidade de energia solar que chega na superfície, tem uma parte que é orbital, mudanças na órbita da Terra ao redor do Sol, e tem uma parte que é devido a flutuações na quantidade de energia que o próprio Sol emite. Tem vários ciclos solares, esses de 11 anos, 22 anos, 80 anos, 200 anos. São vários ciclos aí que não são desprezíveis. Ciclos que, do ponto de vista da energia total do Sol, é um mínimo. É assim, parece que dá para ignorar. Porém, se você olhar na flutuação da quantidade de energia que o Sol produz em certos comprimentos de onda, em particular no ultravioleta, há uma mudança significativa. É mais de 10%, 15%, em alguns episódios chega a 18%. E mudando a quantidade de energia que o Sol coloca disponível aqui para nós no ultravioleta, isso tem um impacto no ozônio, lá na estratosfera. Isso muda o aquecimento da estratosfera, muda os ventos na estratosfera, muda a forma como a estratosfera se comunica com a troposfera e vice-versa. E daí, sim, aparece um impacto aqui na superfície. Inclusive, hoje de manhã já foi mostrado um efeito de simulações do GEMIP, em que se coloca aerossóis na estratosfera e muda um ciclo muito importante de variabilidade da estratosfera, que se chama a oscilação quase bienal, a QBO em inglês. Esse é um dos efeitos que a gente vem estudando com bastante cuidado nesses últimos tempos. Mudanças na composição da atmosfera, obviamente muda um clima, tanto na onda curta como na onda longa, e mudanças na própria superfície da Terra, tectônica, a vegetação, as interações do clima, né, devido a mudanças na vegetação. Isso ocorre ou por razões humanas ou porque a vegetação se adapta à variabilidade climática natural. Mas tem outros mecanismos, por exemplo, mecanismos internos de variabilidade. Bom, um dos exemplos clássicos é essa interação entre o oceano e a atmosfera através da circulação chamada termoalina, né, com circulações de profundidade no oceano que transportam água a longa distância, e calor. O Oceano Atlântico, em particular, é muito importante porque ele transporta sempre calor para o norte, o que é uma peculiaridade devido à bacia fechada, né? Mas tem outros mecanismos internos ligados à não linearidade. Eu tive alguns alunos, nesses últimos anos, que fizeram trabalhos sobre o papel da não-linearidade, em como é que a não-linearidade transfere energia da alta frequência para baixa frequência, ou seja, até do ciclo diurno, que é uma coisa super rápida, para a escala chamada intrasazonal, 30, 60 dias, e como é que essa escala intrasazonal de 30, 60 dias joga energia na interanual e decadal. Ou seja, é uma coisa meio contraintuitiva, no sentido que a gente acha que é o contrário, né? É a variabilidade lenta que afeta a variabilidade de alta frequência. Pois bem, por mecanismos não lineares, você pode pegar a energia aqui da alta frequência e jogar na baixa frequência. O último que trabalhou nesse assunto, o Enver Ramírez, fez um modelo acoplado, oceano-atmosfera, né? E ele mostra aí mais claramente esse efeito de como é que variabilidade de alta frequência, até intrasazonal, afeta a variabilidade decadal, multidecadal. Ou seja, variabilidade decadal, multidecadal do clima não é só induzida por variabilidade solar ou forçamento de longo prazo. O Enver mostrou isso. O ciclo aqui é dias, né? Então, você tem ciclos de muitas décadas que são oriundos de dinâmica interna do sistema. Não tem nada a ver com mudanças do output solar. Mais recentemente, é um artigo interessante em que toca nesse assunto da QBO. Né? Esse da QBO é muito bacana, interessante, porque ele mostra a relação entre a QBO e a chamada oscilação de Madden-Julian, que é na escala de 20 a 60 dias. Isso é um dos eventos que, por exemplo, está associado àquela grande seca que nós tivemos em 2013-14, e que, dois anos depois, culminou com a quebra da QBO. Essa oscilação da estratosfera é tão regular
que ela sempre foi conhecida como sendo algo assim, tipo um relógio suíço, né? Que não atrasa nem adianta. E, de repente, isso com observações desde os anos 50, de repente chega agora em 2016 e essa QBO inverte o sentido e deixou todo mundo perplexo. Tem reuniões e reuniões que são feitas nesses últimos anos para discutir o que, que aconteceu nesse período. Né? Eu acho que o efeito do aquecimento global não está descartado, tá? De que tenha sido um elemento importante nesse rompimento do ciclo da estratosfera em 2016. Tem esses efeitos ligados à urbanização, que também são bastante complexos, né? Aqui é o número de dias por década com chuva acima de 40 milímetros, no caso de São Paulo. Olha como aumenta. Né? Aí você tem que perguntar, por que, que aumentou? Foi o efeito da urbanização? Foi o aquecimento global? Ou é uma variabilidade natural do clima? Tem que fazer esses estudos. Você tem que explorar. E aí entra o papel da modelagem. Para isso, você tem que ter modelos de boa qualidade. Né? Parte desse... Durante a estação seca, por exemplo, a variabilidade climática de grande escala é 80% responsável por aquelas observações. No verão, é 50%, o que significa que o efeito urbano, por exemplo, no verão, ele é muito importante. Mas, se você olha lá para o IPCC, pega o de 2013, pega aqui um ponto em cima da Amazônia, aqui são vários modelos. Você veja que a mudança de chuva... Tem alguns que estão com cor diferente, ou seja, a escala está aqui, da mudança de chuva. Você percebe claramente que tem modelos que aumentam a chuva, modelos que diminuem a chuva. Então, quando você pega a chuva num lugar como a Amazônia, por exemplo, é um negócio extremamente complexo de você ter a concordância entre esses modelos. A mesma coisa com relação ao problema chamado do Amazon dieback, ou seja, a morte da Amazônia pelo aquecimento global. Alguns modelos são impressionantes. Em questões de décadas, a Amazônia desaparece. Em outros, nem tanto. Se você vai para esse slide aqui, por exemplo, mostra que alguns modelos, como esse do Hadley Center, têm essa queda da diminuição da floresta amazônica. Outros não têm tão evidente. Ou seja, tudo isso está ligado às não-linearidades e as dificuldades que a gente tem em modelar esses processos numa escala compatível com as necessidades do clima. Isso aqui é um slide recente do próximo IPCC, em que mostra aqui o efeito da forçante radiativa, né, devido a esses gases, aqui o ozônio na troposfera, você tem aqui os efeitos dos aerossóis, e essas barras representam a incerteza. Então, você percebe claramente que, quando você chega aqui nos aerossóis, às vezes chega a mudar o sinal do aquecimento em função da incerteza que a gente tem. Outras vezes, não. Você tem uma incerteza grande, mas o efeito sempre é de um determinado sentido. Né? Em conclusão, né? Acho que, do ponto de vista do impacto disso para esses estudos de geoengenharia no GEMIP, vejam que o GEMIP, o PEMIP, o CEMIP, que olha para o futuro, todos eles usam essencialmente a mesma base, são os mesmos modelos, em que você introduz forçantes distintas. Nos falta, como eu disse, mencionando aquele workshop que teve em Londres há umas duas semanas atrás, mais interação entre esses grupos, para que a experiência de cada grupo possa ser passada para o outro, né? Visando a melhoria desses modelos. Acho que, com relação a essa questão do armazenamento de carbono na geoengenharia, nós temos várias incertezas com relação à modelagem dos ciclos biogeoquímicos. De onde vem parte disso aí? No caso terrestre, vem da dinâmica da vegetação. Um processo extremamente complexo. A biogeoquímica dos oceanos, como o Brandini mostrou agora há pouco, também é outro componente do sistema climático e a gente tem uma grande incerteza. E a importância daí das observações, né? Porque sem essas observações você não valida esses modelos. Né? Na geoengenharia solar, você tem que considerar o efeito radiativo associado com os aerossóis. Veja só, eu mostrei aqui algumas coisas sobre efeitos de aerossóis em nuvens,
Aerossóis lá em cima têm uma série de complexidades em função das interações com a própria ozônio, que também foi mostrado hoje cedo, os efeitos estratosféricos, né? E, inclusive, acho que esse exemplo da oscilação quase bienal da estratosfera é algo que a gente precisa prestar muita atenção, porque há indícios de que isso possa ser uma manifestação de mudança dos ventos médios na estratosfera, induzidos por mudanças nos gradientes de temperaturas associados ao que se espera do aquecimento global. Não se descarta a possibilidade de ter alguma coisa também com variações nesse último ciclo solar, que foi muito intenso, lá por 2013, 14, 15, teve explosões solares extremamente intensas. Ou seja, tem muito estudo para ser feito aí nessa linha. O fato é que a gente conclui hoje que esses modelos têm que ter uma resolução vertical muito maior do que a que a gente vinha tendo até alguns anos atrás, para poder estudar de uma forma mais realista essa interação entre a estratosfera e a troposfera. E, por fim, essa questão do papel das interações lineares internas no sistema, que estão associadas à não linearidade, é outra coisa muito complexa que, quando você começa a cavar, né, procurar, você encontra resultados muitas vezes surpreendentes e que, em muitas situações, explicam essas diferenças fundamentais entre alguns modelos, como aquele caso que eu mostrei em cima da Amazônia, no caso da chuva da região tropical. Ou seja, tem certezas? Tem. Progredimos? Demais. Porque, pelo menos nos aspectos médios do clima terrestre, a gente fez um progresso enorme nesses 40, 50 anos. Do ponto de vista da variabilidade, é onde a gente ainda tem aí alguns pontos que merecem um bocado de atenção. Tá? E quando você fala sobre experimentos em que você introduz, por exemplo, esses aerossóis na atmosfera, na estratosfera, etc., ou, por exemplo, mudanças na fertilização dos oceanos, como o Brandini mostrou, aí você tem grandes incertezas. Certo? Ou seja, não é uma coisa para pegar um modelo e sair por aí dizendo, olha, vai acontecer isso. Eu já vi muitas situações de pessoas que chegam e dizem, pega um modelo e diz, olha, a chuva média no Nordeste brasileiro vai diminuir 38,2% no final do século XXI. Eu fico assim, horrorizado com essas coisas, porque uma afirmação como essa leva, muitas vezes, a tomadores de decisão, formuladores de políticas públicas, a se basearem em providências em cima de um cenário incerto. Eu vou contar uma historinha curtinha, que foi num workshop lá em Santarém, há muitos anos atrás, sobre mudança climática. Às tantas aparece esse detalhe essa história do Amazon dieback, né? Ou seja, do desaparecimento da floresta em função do aquecimento global. Aí, na hora que abre para perguntas da plateia, levanta-se uma pessoa e diz assim, professor, então, já que a floresta amazônica vai desaparecer nos próximos 30, 40, 50 anos, então vamos cortar toda a floresta já. Tá certo? Ou seja, eu fiquei horrorizado com essa história, porque, na época, era um modelo entre vários. Tá? E você passa assim, uma imagem de segurança, às vezes, que ela absolutamente não existe. A gente precisa aprender a conviver com a incerteza. Um lado positivo dessa história é o seguinte, eu vejo esse problema de como conviver com a incerteza há muito tempo. Acho que na previsão de tempo, de curto prazo, previsão climática sazonal. Hoje, a gente tem técnicas muito eficientes para conviver com a incerteza. O que se faz é, na verdade, previsões probabilísticas. E o usuário ele tem que aprender a conviver com a incerteza, ou seja, com a previsão probabilística. Então, se você olha, por exemplo, para o setor energético aqui no Brasil,
que no, até não, há poucos anos atrás, queria uma única previsão, sendo que a gente não pode fornecer isso, a gente tem que fornecer um cenário, tá? E com probabilidades de ocorrência, mas o próprio setor energético aqui no Brasil hoje trabalha com probabilidades na tomada de decisão. O agronegócio brasileiro também já aprendeu que os meteorologistas não conseguem fornecer uma previsão do que vai acontecer nos próximos dias, da tendência para os próximos meses. Tem cenários. E aí você toma as suas decisões em função da probabilidade de ocorrência desses cenários. No caso do clima, a longo prazo, é a mesma coisa. Tá? Então, dá para conviver. E, evidentemente, com o passar dos tempos,